Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E nesse vídeo aqui vamos falar um pouco mais sobre Overwatch. Hoje a gente já teve dois vídeos aqui no canal, então se você não viu, se inscreve aqui no canal para não perder nenhum vídeo, ativa o sininho, porque a gente já teve vídeo de Overwatch, já teve de Fortnite, então a gente sempre está trazendo conteúdo para vocês do mundo gamer. E agora minha pergunta para vocês é: vocês estão prontos para a temporada de spoiler da Blizzard? Pois é, galera, estamos já na semana de lançamento do evento de Natal e os spoilers vão acontecer agora toda semana. Então, se preparem. Ontem a gente já teve a revelação do novo mapa do Overwatch. Na verdade, novo mapa que eu digo, novo mapa temático, tá? Eles vão modificar o Blizzard World e eles vão colocar aí um mapa totalmente temático de Natal, com luzes, né? Aquela decoração já característica dos eventos de natais aí do Overwatch. E a gente teve hoje a primeira skin lendária revelada, que é a skin da Zarya, que é Snowboarder Zarya, e ela é lendária e chega dia 11 no evento de Natal. E claramente essa skin a gente já pega aquela grandissíssima referência da Zarya, que ela até tem uma fala dentro do game que fala: eu vou te abraçar e te apertar como um ursinho de pelúcia siberiano. Então essa skin é totalmente referência a essa fala, ela vira um urso siberiano de fato. É raramente assim, eles fazem uma skin pra Zarya assim legal. Todas as skins da Zarya, na minha opinião, tirando aquela que veio junto com o Blizzard World, que ela tá de Barbarian, as outras pra mim são totalmente passáveis, são bem horríveis. E essa aqui até deu vontade de pegar, cara, pegar nas caixas. Comprar, não sei, porque eu não tô jogando muito pra conseguir pegar essas caixas, pra conseguir pegar o gold das caixas, né? Talvez se cair numa caixinha aí quando eu estiver fazendo um arcade, né, seja bem-vinda. Além disso, ela combina totalmente com o evento de Natal, né? Frio, neve, Sibéria, Zarya, tudo combinando. Eu acho que um dos detalhes mais legais dessa skin é aquele ursinho que fica pendurado na mochila dela. Claro, não dá pra deixar de ressaltar aqui que o gorro de ursinho dela também ficou muito legal. E a arma dela também tá totalmente customizável, ó, tem um ursinho ali desenhado. Com certeza essa aqui é a melhor skin da Zarya já feita, já revelada até hoje no Overwatch. Espero que eles continuem trazendo coisas boas pra ela, porque é um herói bastante jogado, né? Agora provavelmente a gente vai ter uma revelação por dia de skin. Então todo dia que lançar uma skin eu vou dar minha opinião pra dizer o que eu achei dessa skin, pra falar pra vocês as referências delas. Então se inscreve aqui na Central pra não perder esses vídeos. Sempre abre a Central todos os dias caso você não receba notificações pra saber se tem vídeo novo aqui no canal, porque a gente tá fazendo vários vídeos. Então é importante que você entre pra saber se a gente tá postando alguma coisa ou não, beleza? Galera, tô indo nessa, vejo vocês em breve, assistam os outros vídeos e até mais. Fui!